Pera aí, vamos lá. Capítulo 117 é o último. O penúltimo. Misericórdia. Sasha acordou. Ela acordou. Acordou a Sasha. O tema tá protegendo. A Sasha, então, é um bagulho inacreditável, cara. Ela apareceu agora no capítulo. Nunca tinha nem falado nela. A Luna foi embora. Chorou. Todos os cavaleiros de ouro, todo mundo vivo. Não tinha morrido a turma, cara. Finalmente o Tana chegou. Ah, são os, os nossos. Não, não. São os antigos. Ué, mas. O, o, o Caim simplesmente. Caraca, não. Pra onde foi o Abel? Ele vai ficar, mano, plantaram um triplex na cabeça dele. Literalmente. Quer dizer, tiraram um triplex e plantaram o outro. Ele falou, meu Deus do céu, que vazio é esse. Hum. O Gestalt olhando para baixo falando, misericórdia, cadê o cavalo? <laughs> meu Deus do céu, cadê o cavalo que tava em mim? Cara, olha que putaria, velho. O mangá do Next Dimension, a última imagem, nem é com o Doki Show na frente. É com o, o protótipo de saga e o Ayoria, o Kaiser. Nem isso tinha ver. Você acordou depois de 18 anos, gente. Vamos aplaudir, que o ceia é o velho. Não tem jeito. Mari. O eu é o ceia. Levantou o homem. O homem levantou. E quando o homem levanta, velho, esquece. Acabou pra todo mundo, velho. pa. Aí o, Aí o toma. E o toma realmente sumiu. Ah, ele vai, vai, vai falar agora, Tá tomando. É, o Kalisto dando porrada no toma. Porra, toma, faz 15 anos que eu te mandei para matar o ceia. Você volta depois de 15 anos e não fez nada? Que inacreditável. E ela, além de tudo que você podia ter feito sem ajudar. Ainda ajudou ele? Ai, ai, ai. Não quer ser libertado? Não irei fazer o que você está dizendo. Quando eu quiser, eu mesmo farei. Vai sim. Ihhh. Você é um anjo, um guerreiro do céu. Tem alguma coisa que está assustando? Sem mencionar que você deveria ser um dos quatro na comitiva do Grande Apolo. No entanto, você foi muito imprudente, recebeu a ira do Grande Apolo e sendo expulso do Templo do Sol. Oh. E também manchou a reputação da Artemis, que demonstrou compaixão por ele. A prisão da Lua. Bonita prisão da Lua, tá? Visualmente, o Next Dimension tem conceitos visuais muito legais, cara. Muito legais mesmo. Só que dá pra, dá pra falar. E ele só tava tentando encontrar a irmã, mais velha dele. Depois, tudo que eu fiz foi voar em círculos. Ah, eu A Calisto. Ah, olha só. Calisto é um personagem legal, tá? Artemis e Calisto, duas personagens bem bacanas. Hmm. Pessoa de osso como ele. De novo, essa ideia do Toma e matar a pessoa é a mesma coisa do Yoga. É exatamente a mesma história do Yoga. Vá lá matar eles. Ah, eu fui lá matar eles e vi que eles são mó, mó, mó gente boa. Não vou matar, não. Pô, eles são legais. Eu acho legal, eu acho um, uma, uma temática boa. Muito repetida. E no contexto do toma, muito difícil de acreditar. Porque é mal desenvolvido, né? Mas, de novo, atuei aí dá pra brincar com isso aqui. Morra, vai matar, não matou. Ih, uma satélite chamou ela. Ih, ali. Ué, ah, e Atena tá diante da Artemis. Voltou, voltou com tudo com os cavaleiros e tudo. Ah, sim, porque eles voltaram, claro. Voltou pra subir a punição. Os pecados que você cometeu são imperdoáveis. Eu ordeno que você fique confinada por mil anos na prisão de o... da Rocha do Olimpo. E a hora entende. E ela nem foi ver se, <laughs> se o foi salvo ou não, pô. Ela nem foi verificar, cara. Ela fez esse e todo. E nem foi lá ver. Tudo bem que ela apareceu ali. Ela tinha que passar no... na recepção do Cronos primeiro, né? Talvez ela... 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 ela deve... Cheque, vamos ver. Todo mundo aceitou. Assim, essa punição aqui... É justa. É que o Kurumada meteu o louco e simplesmente transformou os personagens em personagens absolutamente inconsequentes. Porque eles já eram um pouco inconsequentes. Mas eles eram inconsequentes lutando por Atena. Aqui eles foram inconsequentes lutando pelo Seiya. Aí vai de cada um como é que a gente, né, como é que a gente uh, aceita um pouco isso aí, né? Dos personagens meio que. Que eu acho legal pela força da amizade. Mas o Kurumada, ele... É o Kurmada gosta de forçar a mão, né? Então o universo inteiro ia ser destruído. Ai, que susto, velho. Peraí. É, não foi suficiente. O Kurumada teve que... Enfim, onde que eu tava? Assim, é... A Saori fazer tudo pela, pelo ceia pelo né? A punição combina com o um crime. Eles quase destruíram o mundo. Mas assim, sempre foi uma, uma questão que a Saori ter... Vencido, nem, nem tanto vencido por mas a saúde ter matado o Hades sempre foi o um crime, sacou? Tipo assim, misericórdia. Por isso que no Prologue do Céu, inclusive, ele volta e tal. Aí o Kurumada adicionou em cima daquilo e também tem a questão do Re-Rise a e tal. E aí em cima disso, o Kurumada colocou mais um crime mega absurdo que é o de né, mexer com espaço e tempo né, por conta de uma pessoa como um Seia Realmente, esse é um pecado que para mim é até maior. Então, mil anos de prisão, perder a. Per é, é, essas consequências aqui, perder a, a divindade, assim, realmente faz sentido. Realmente é um negócio que, ok, curmada. Mas aí ela tá suplicando, pediu um julgamento mais leve. Você provocou uma situação que levou o céu e a terra à beira da destruição. <laughs> hum, nosso irmão mais velho é o que tem o mais forte e fervoroso senso de justiça de todos os deuses e deuses do Olimpo. De nenhuma maneira ele perdoaria isso. lá vem ele. É, a Artemis quis passar um panão pra, pra Atena, mas chegou o homem. Apolo chegou. O deus do sol, Apolo. E acabou. E o próximo capítulo vai ser o um encerramento, que a gente já sabe os spoilers e tudo mais, né? É... Ok, sei lá. Eu não sei o que pensar muito bem, não. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Mas a Saori se matar foi o que ativou as pulseiras? Ou se eu disse que esse era o plano dela o tempo todo? O plano dela o tempo todo era se matar. Mas se ela... Não dá, cara. É muito difícil salvar isso. Olha que eu salvo, hein, mano? Olha que eu... Eu fiz o um acordo com o Kurumada. Pô, eu tô do lado dele, cara. Eu tô sempre... Salvando a pele dele, pô. Tô, sabe? De boa vontade sempre. Mas isso aí passou um pouquinho. Não é muito não é muito bem feito, não. Jorge Andrade, ela morreu pelo ceia. Lembra que o Cronos pergunta se ela estava disposta a tudo? Sim, eu comentei que ela realmente pulou lá, dizendo que se precisar, ela ia fazer tudo que fosse preciso, né? Mas então quando ela se mata, como é que ela sabe que ela se matando naquela situação ia salvar o Seia? E se ela se matando naquela situação ia salvar o Seia, por que ela não se matou antes? Tipo assim. E como é que ela sabia que isso dá certo? Porque isso, para isso dar certo precisava da Sasha, do tema e da Lone também ter a pulseira de flores. Ela não sabia disso. Não faz sentido, gente. A verdade é essa. A gente tenta salvar, eu fico por mó boa vontade com o Mas esse final, ela deu sorte. Ela se matou e deu sorte. ela se matou querendo salvar o mundo, que ela se tocou, que tava fazendo merda, e deu sorte que salvou o ceio. A verdade é essa. Matheus Schroeder, Eu jurava que eu uma página dupla mostrando os exércitos de Atena de um lado e os de Hades de um outro. Depois de cortar para pós a batalha ia ser forte. De repente ainda vem, né? No próximo capítulo, quem sabe? Quem sabe? Falando em matar o Hades, em tese não existe mais, mais pós-vida. O submundo colapsou quando o Hades morreu, já que era sustentado pelo cosmo dele. As consequências de vão ser discutidas? Claro que não. Elas são discutidas no vazio do submundo. A minha fanfic. Bom demais. Mas ela tem as memórias de Atena. Quem que tem memórias de Atena? Você não tá dizendo que a Saori tem as me a memória da Sasha. E por isso que sabia. Aí você tá com a boa vontade, tá. Você é quase um. Como é que chama? Ai, meu Deus do céu. Pera aí Ela e a Sasha são a mesma pessoa? <laughs> Para, cara. Vocês estão viajando, pô. <laughs> vocês estão maluco velho. Vocês estão. Assim, ó. Não duvido que, como a Atena, ela tenha, mas a gente nunca explora essa dualidade de Saori e Atena e como é uma. Não tem nada disso no mangá, mano. Vocês estão teorizando, que é legal teorizar, a gente sempre teoriza, mas não tem qualquer, qualquer base no... no que foi escrito. Zero. Enfim, essa solução foi muito ruim. Acho muito difícil não ser ruim. É... Próximo capítulo. 118 é o último, já tem os spoilers na internet. Né? Vai sair o capítulo. Vamos até ver o spoiler, porque assim. Uh... Onde foi que eu vi? Uh... Peraí. Eu vi aqui, ó, peraí, aqui, ó. Porque eu não vou mostrar mesmo, então eu vou ler. Ventos do futuro. Aquela história, toda, os três cavalos realmente eram os guerreiros celestiais, o, o, eram anjos, né? O Alan falou isso na nossa live, falou que os, os cavalos iam ser os anjos, e o, o Toma provavelmente era o quarto cavalo. <laughs> Ai, meu Deus do céu. E que esta hora vai virar uma serva dos céus por três mil anos, e que todo o santuário vai ser queimado e todos os cavaleiros. Vão ser mortos, olha a cagada que a Saori fez. E aí ela não tá satisfeita e tal. A Saori fica puta e tudo mais, né? É, e aí o Sei aparece, agradece todo mundo, se ajoelha diante do Apolo e pede pra salvar todo mundo em troca da vida dele, né? Esses são os spoilers, né? Aí o Apolo fica puto de novo, tenta matar o Seiya. aparentemente é isso. Uh, fala umas coisas aqui que eu não entendi. Uh, e a Saori fala que vai deixar de ser uma deusa. E vai ser um ser humano com vida própria. E aí o Apolo pergunta se é isso mesmo tal. E ela concorda. E aí ela e o Seiya são, voltam para o mundo com as memórias apagadas, né? E aí tem um, aparentemente, tem um epílogo, que essa hora está viajando pelo santuário, que está todo destruído. E aí ela ganha um buquê de flores do Shun, que é dono de uma floricultura. É, os dois veem que tem o testamento do Ayorus numa parede, não se lembram dele. É, e aí a Saori vai embora, ninguém se reconhece. E aí eles passam. Aparentemente a Saori passa pelo Seia do lado do testamento, né? E aí, de repente, ela começa a chorar e o chapéu dela é levado pelo vento. Então, esse é o final de Next Dimension. É o final da história do Seia. Não, não é o final da história do Seia, mas é o final aí que o Kurumado escreveu. Ai, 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 ai. E aí? E aí que vamos ter uma live pra falar com todo mundo sobre isso. Mas a impressão que eu tenho, assim, de Next Dimension. É que é uma história muito confusa, desnecessariamente confusa. Tem muitas ideias legais que o Kurumada foi tendo e foi jogando em cima, que eu acho que podia fazer, podia trabalhar de uma outra forma. O Alan puxa um assunto muito interessante: que na x já era para ser a saga de Hades do, do século passado, né? não foi, não prometeu e não cumpriu com isso. Não tem quase nada de Hades, na verdade. É... A grande realidade, e essa é a piada que tem acontecido, é que o Kurumada Demorou 18 anos para escrever o seu próprio prólogo do céu, né? A gente já assistiu o filme em 2005 e ele, em 2024, entregou o prólogo do céu dele. O prólogo do céu e o prólogo do, da saga de rádios do passado. Então, no final das contas, ele só escreveu um prólogo, na verdade. Desnecessariamente de 18 anos, porque as soluções tão simples. Uh... Pra resolução, para acordar o Ceia, no final das contas era tudo isso, era só pra acordar o Ceia, né? E nesse curso ela cometeu crimes absurdos e agora vai ficar presa por. Quer dizer, vai virar uma humana normal. Em certo sentido, eu até acho que é uma história com um final triste, porque os cavaleiros não vão se lembrar mais uns dos outros, isso é muito triste. Acho até corajoso o Kurumada achar terminar. Vamos supor que nunca mais tivesse uma história do Ceia. O final da história foi uma história, uma história triste. É óbvio que vai ter, né? Óbvio é que vai ter a saga de Deus, de Zeus, etc. Ele... Daí, de repente, vai estar tudo certo. Mas ah, se não der tudo certo, o homem foi corajoso de fazer um final triste, que é o mesmo final do Progo do Céu, vamos combinar. Que é uma das piadas que a turma tá fazendo, ele não gostou do Progo do Céu e aí escreveu um Progo do Céu piorado. <laughs> Mas enfim, é isso Brasil, Next Dimension, vou esperar sair o capítulo com as imagens para ver, porque assim, do ponto de vista visual, embora o, o, o traço do Kurumada para os personagens seja sensivelmente pior do que no clássico, eu acho que existem ali algumas soluções visuais muito legais que ele arranjou. A coisa do Lago do Tempo, do Cronos, a, o Templo da Lua, a Prisão da Lua, sabe? O 13 Cavaleiro, o, o Santuário do, do 13 Cavaleiro. Até a geografia, tirando a montanha horrorosa que ele inventou, geralmente tem umas, uns background, assim de geografia muito bonito, de mapinha, assim, sabe? Que você vê a distância. O próprio Castelo de Hades. Então, Next tem várias soluções visuais legais, tem algumas ideias boas também, várias ideias boas. O problema é que, como história, ele é completamente retalhado, mas é o que eu disse já, e falei em vários vídeos. A Toy Animation, pegando agora todo esse escopo de história, ela consegue. Quer dizer, é possível você escrever uma história. É... Mais linear, um pouco melhor, menos ancorada em ter volta todo santo capítulo, sabe? Não precisa, não precisa ter tanto plot twist, não precisa, gente. Por favor, parem, parem esse homem. Não precisa. Conta uma coisa no capítulo, no capítulo seguinte, ah, não era isso, na verdade era um duplo agente que na verdade. Não precisa, cara. Dá para fazer bonitinho, dá para fazer. Depende da tua ter um negócio lá, um roteirista capaz ou não ou nem sei se vai fazer, porque nem sei se faz sentido fazer também, porque se você for parar pra pensar tudo que a Toy faz, ela ancora nos projetos dela então assim, qualquer animação de Next Animation que viesse sair pela Toy Animation eu tenho quase certeza que ela ia pelo que ela já demonstrou anteriormente, ela ia tentar ancorar no prólogo do céu porque é a mesma história e como é que você faz isso encaixar naquilo? Daria de muita mudança, nem sei se tem como na verdade Talvez fazer algo antes e, e só. E talvez um pouco de... Difícil. Difícil, difícil, difícil. Vamos ver os comentários aqui para eu poder me despedir de vocês, gente. Tivemos uma hora e vinte. Encerrei a minha leitura de Next Dimension. Vai sair no canal alguns vídeos dessa leitura, só que cortadinho, tipo, só com os comentários, sem eu lendo, sem a Nazaré pensando, né? Vão ficar bem menores. E aí a gente vai juntar com o pessoal para a gente poder comentar o final de Next Dimension e projetar o que vem pela frente também. Mas deixa eu ver aqui. Junior Xavier. Xavier, desculpa. Junior Xavier. Next Dimension acabou com o mesmo final do Prólogo do Céu, com detalhes diferentes. Exatamente. Já é indício que o arco final vem aí. Bom, o filme era um indício de que o final vinha aí. Aí o que aconteceu logo depois do filme, veio o Next Dimension, que era o Kurumada recontando o Prologo do Céu que ele não gostou, e demorou 18 anos ele terminou exatamente, rigorosamente, no mesmo lugar. Então isso é indicativo de que a saga do céu vem aí? Pode ser. Mas pode ser que tenhamos mais 18 anos de nada acontecendo também. Pode ser. Matheus Schrader. Como que o C aparece? A Saori tá no Olimpo também. Pois é. Mas isso aí eu já, já reclamei aqui antes. O Kurumada, o Kurumada, ele assim, ele explicou pra gente. Ele colocou uma regra. Gente, pra ir pro Olimpo, a vestiu a sua armadura divina, foi pro Star Hill e dali foi pro Limpo porque lá é o lugar mais próximo das estrelas, do, do, da Lua. E o Shun teve que segurar na mão dela, porque senão ele ia virar poeira cósmica. Depois que ele estipulou essa regra, foda-se, ninguém nunca mais deu liga para isso, todo mundo ficou indo e voltando, indo e voltando, e o Seiya tá lá, entendeu? Acabou de acordar do como e foi. Então o Kurumada ele simplesmente determina uma coisa e depois fala: foda-se, não quero nem saber, não vou nem ficar olhando isso mais. É o famoso furo de roteiro. Um final triste, mas não para sempre. É, exatamente. Se for para sempre, é triste. E aí é corajoso. Eu, como eu como fã de senseia, acho acho. Acho muito triste que o final do Seis e seus amigos seja triste. Eu, eu espero que o final dele seja feliz, pô. Esse é o final que eu tenho no meu coração. Matheus Shredder. o Kurmada foi mudando de ideia ao longo da história. Você não tenha dúvidas disso. Não só mudando de ideia. Ele foi inventando coisa nova. Ele foi tendo novas ideias, inclusive. Não foi que ele olhava para trás e falava, putz, eu vou fazer diferente. Não, ele nem olhava pra trás e falava, nossa! 13o Cavaleiro! Nossa! Não sei o que lá, não sei o que lá. Nossa, e daí se eu fizer isso? Ele simplesmente vai fazendo. Que é o modus operandi do Kurumada, de novo. Quando você começa a ler o Next Image, você faz um acordo com o Kurumada e embarca no estilo dele. Esse é o estilo dele. Next Image foi necessário pro contexto da trama futura. Cara, eu não acho. Tipo, ele não adicionou nada novo, assim. Tipo assim, o que a gente tinha antes pra história do céu, era a Saori saiu da caixinha e os deuses estão putos com ela. Isso já estava estabelecido lá em 2005 ela já tinha matado Hades, ela já tinha enfrentado um cavaleiro dela, já tinha, sabe, tipo, manipulado Poseidon. Ela já estava muito mal vista pelos deuses. Naquela época já já ia ser punida. Foi punida, inclusive. Então já estava estabelecido isso. O Nexameio não colocou nada novo na, na mesa pra gente. Ela talvez ampliou os crimes que ela fez, entendeu? Mas assim, para você ter uma história dos céus, para você ter um dilema de Atena contra Zeus, isso já existia. É... Tudo que o Kurumada fez foi tornar isso um pouco mais hiperbólico, na verdade. E não sei se precisava. Uh, acho que não precisava, na verdade. Só as escadarias que estavam bizarras, porque os degraus estão bem altos. que é isso? O que você está falando? Comentário específico? Vitorio Fusca. Acho que o Kurumada tem escondido o pós esse final, o começo da saga, quando os jogadores vão recuperar a memória. Acho que o Kurumada tem escondido. É, a gente nunca leu como é que seria o pós, na verdade, né? Nem entrevista, nem nada. Vamos ver o que, que ele vai aprontar. Junior Chave, Toei Animation é uma das piores produtoras que existe. Que isso, cara, Toei Animation é top demais, velho. Que loucura. Toei Animation nos deu Cavaleiros do Zodíaco, nos deu Sailor Moon. Esse, esse, esse meme de que Toei é culpada, de que ela é ruim, é, é delírio, gente. É evidente que ela tem animações que não são tão boas, mas ela também tem animações muito boas. Como todo lugar, acho. O Matheus correspondeu o Chitão. O Cormado é horrível com escala. Em alguns painéis que tem meio metro de altura e outros... Isso é maravilhoso. Isso não é um problema. Isso aí é um perk do Kurumada. As distorções visuais são muito bacanas. Não é um problema. E o problema da montanha está mais na perspectiva. Fora uma coisa que me incomodou, que é a distância entre as casas. É, você se pega em umas coisas muito específicas. O meu problema da montanha é que ela, visualmente vista de longe, o Kurumada inventou que ela é esse, essa árvore de Natal. E é muito feio. Tá com armadura como... Ah, armadura... A, a, a montanha, como era antigamente, uma montanha irregular e etc., é muito mais da hora. Mas enfim, isso, gente. Digressei, terminei essa maratona do Next Dimension. Muito obrigado a todo mundo que veio. Tivemos aí 10 pessoas, quase 9. É... E daqui pra frente, só pra trás. A gente vai marcar uma live assim que saiu as imagens do capítulo. O Alan tá ligado nisso aí. Para ele passar a gente, para gente, a gente ilustrar algumas, algumas coisas bacanas daquele, do capítulo final, afinal de contas é o último capítulo, para a gente poder comentar um pouco é, sobre o Next Dimension, a experiência de cada um tudo mais, né? Então, essa é a ideia. Mas, aí, aí está o final de Next Dimension, a Saga de Hades, aqui, o, o, o subtítulo. Teve Saga de Hades Next Dimension, gente? Não teve, né? Porque o, o Odisseu até falou: agora vai começar a Saga de Hades. Então, agora vai começar o Next Dimension. Ai, ai, prometeu e não entregou nada, curmada. Mas assim, o Next Dimension como uma história da Saori cometendo um crime absurdo para salvar o Seiya é uma história que não é tão ruim. Vou te ser bem sincero. O Next Dimension como uma saga de Hads não existe. É uma farsa. Não é uma saga de Hadis. Mas se a história serve para mostrar como a Saori é tonta. e. Não, não vou dizer tonta, vou me passei um pouquinho. Se é uma história sobre como a Saori acredita. É dita que tem que fazer tudo que existe a revelia do mundo para salvar o Ceia essa história mostra bem isso porque ela realmente ela perdeu completamente a noção foi para o passado destruiu o mundo irritou os deuses mais ainda largou o Ceia para trás tem ninguém para proteger entendeu morreu uma caralhada de gente lá no passado despertou o Asclepio tudo pelo Ceia não salvou o Ceia ainda acreditou na sorte então assim Saori Next Dimension, embora ela esteja muito pra frente e vou fazer e dane se todo mundo, que é muito legal. O problema também do Kurumada é o seguinte: o legal da Saori de Next Dimension é que ela finalmente pensa por si própria e vou fazer isso, não importa o que vai acontecer. Aí ele transforma ela num bebê. Você perde toda a graça da Saori que ela vira de novo o que ela eternamente é, uma princesa em perigo. Uh... E depois, muita repetição também. Enfim, é um mangá complicado. Mas é um mangá complicado, mas como eu disse, eu atuei e dá para adaptar. Eu acredito nisso, sou uma pessoa de fé. Certo? Ai, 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 Teve saga do Suikyo, sim. Teve saga do Suikyo. Teve saga do Odisseu. Depois teve a saga do tema Kassasha Calone. É duro. E começa e termina com o prólogo do céu piorado. Pois então. E assim, eu nem sou muito fã da fácil resolução que a maldição some do Ceia. Eu acho poético, acho bonito. É. Talvez eu, talvez eu quisesse um pouco mais. É, mas esse pouco mais em Next Dimension virou um. Caraca, virou um cacete. Um negócio não tanto mais assim, entendeu? E principalmente essa solução da Flores, para mim, não pegou muito, não. Mas enfim, é isso, gente. Eu vou encerrando por aqui. E nos vemos. Um abraço a todo mundo e boa noite, gente.